A bola vai aí, ele espalha o Jequiti. Set point. Claudinha, na entrada de rede aí, espalhou o Jequiti, hein? Eu gosto desse momento, é um merchan que eu faço, eu não recebo nada por isso. A bola vai aí, ele espalha o Jequiti. Muito bom. Quem gostou desse vídeo, deixa seu like e amanhã, no mesmo horário, o Praia encara o Coneliano. Vamos ficar aqui na torcida por um grande jogo das brasileiras.